Antes de começarmos esta oração, onde quer que você esteja neste momento, permita que o seu coração desacelere. Respire profundamente. Talvez o seu dia tenha sido cheio de preocupações. Talvez a sua mente esteja cansada. Talvez existam perguntas que ainda não encontraram respostas. Talvez você tenha chegado até aqui trazendo um peso que ninguém conhece. Mas durante os próximos minutos, não vamos olhar primeiro para os nossos problemas. Vamos levantar os nossos olhos, porque existe uma verdade que transforma completamente a maneira de como enfrentamos a vida. Antes das nossas lutas, existe Deus. Antes das nossas lágrimas, existe Deus. Antes das nossas perguntas, existe Deus. Hoje, antes de falar da nossa vida, vamos contemplar quem Ele é. Se esta oração tocar o seu coração, escreva apenas uma palavra nos comentários. Tu és Deus. Que essa seja também a declaração da nossa alma. Vamos orar. Senhor meu Deus e meu Pai, depois de contemplar um pouco da Tua grandeza, as palavras parecem pequenas. Como descrever aquele que existia antes do primeiro segundo? Como compreender aquele que criou o tempo, mas nunca foi limitado por ele? Como explicar aquele que sustenta bilhões de galáxias e, ao mesmo tempo, conhece cada detalhe da minha vida? Pai, hoje eu não quero começar esta oração falando de mim. Quero começar falando de Ti. Porque antes que eu existisse, o Senhor já era Deus. Antes que meus pais conhecessem o meu rosto, o Senhor já me conhecia. Antes que o meu coração desse o primeiro batimento, o Senhor já contemplava toda a minha história. Antes que o sol iluminasse este planeta, a Tua glória já existia. Antes que houvesse montanhas, oceanos, estrelas ou qualquer criatura capaz de Te adorar, o Senhor já era infinitamente santo, infinitamente sábio, infinitamente poderoso, infinitamente amoroso. Obrigado, Pai. Obrigado porque a minha vida não começou por acaso. A minha vida não começou no acaso. Ela começou em Ti. Obrigado porque o universo não está entregue ao destino. Ele continua sendo sustentado pelas Tuas mãos. Obrigado porque o relógio nunca governou o Senhor e porque o tempo jamais escapou ao Teu controle. Pai, perdoa-nos. Perdoa-nos porque tantas vezes vivemos olhando apenas para os nossos problemas. Olhamos para as contas, para as notícias, para os medos, para as incertezas, para as circunstâncias e esquecemos de levantar os olhos. Esquecemos de contemplar quem o Senhor é. Esquecemos que o mesmo Deus que sustenta as estrelas também sustenta a nossa história.
Hoje queremos voltar o nosso coração para o Senhor. Ensina-nos a começar cada dia olhando primeiro para o Senhor. Que a primeira verdade da nossa manhã seja a mesma primeira página da Bíblia. O Senhor. Antes das preocupações, o Senhor. Antes das decisões, o Senhor. Antes das lutas, o Senhor. Antes dos sonhos, o Senhor. Que nada ocupe o lugar que pertence somente ao Senhor. Pai, quando o medo tenta dominar o nosso coração, lembra-nos da Tua soberania. Quando a ansiedade quiser nos aprisionar, lembra-nos de que o amanhã já é conhecido por Ti. Quando nos sentirmos pequenos, lembra-nos de que somos sustentados pelo Deus que criou os céus e a terra. Quando o orgulho tentar crescer dentro de nós, mostra-nos novamente a imensidão do universo e, acima de tudo, a grandeza do seu Criador. Ensina-nos a viver com humildade, mas nunca sem esperança. Ensina-nos a reconhecer a nossa pequenez, mas também a descansar na certeza de que somos profundamente amados por Ti. Senhor, que nunca nos acostumemos com os Teus milagres, que jamais deixemos de nos maravilhar com o nascer do sol, com o bater do coração, com o nascimento de uma criança, com o céu estrelado, com o alimento sobre a mesa, com o simples fato de respirarmos mais uma vez. Que cada detalhe da criação continue apontando nossos olhos para o Criador. Que cada amanhecer nos lembre da Tua fidelidade. Que cada estação nos lembre da Tua constância. Que cada novo dia nos recorde que a vida continua sendo um presente das Tuas mãos. Pai, ensina-nos a contar os nossos dias, não para vivermos com medo de que eles terminem, mas para aprendermos a viver cada um deles com sabedoria. Livra-nos da ilusão de que controlamos o tempo. Ensina-nos a caminhar contigo, dentro dele. Que o relógio organize a nossa agenda, mas nunca governe a nossa alma. Que nossos compromissos jamais sejam maiores do que a Tua presença. Que nossa produtividade jamais seja o mais importante do que a comunhão contigo. E que nunca estejamos ocupados demais para contemplar quem o Senhor é. Hoje, nós escolhemos levantar os olhos, escolhemos começar novamente, escolhemos colocar o Senhor no centro da nossa visão, porque sabemos que quando o Senhor ocupa o seu devido lugar, todo o mais encontra também o seu lugar. Recebe, Pai, toda a honra, toda a glória, toda a reverência e toda a gratidão do nosso coração. Porque antes que existisse qualquer coisa, o Senhor já era Deus. E depois que todas as coisas cumprirem o seu propósito, o Senhor continuará sendo exatamente o mesmo.
Em nome de Jesus. Amém, Senhor. Agora, não tenha pressa de sair. Permaneça mais alguns instantes na presença de Deus. Talvez você ainda não tenha todas as respostas. Talvez algumas perguntas continuem existindo. Mas existe uma verdade que ninguém poderá tirar do seu coração. O Deus que existia antes do princípio continua sustentando a sua vida neste exato momento. Aquele que governa o universo também conhece o seu nome, conhece as suas lágrimas, conhece a sua história e continua caminhando ao seu lado. Descanse nessa verdade. Permaneça alguns instantes em silêncio e deixe que o Espírito Santo grave esta certeza no seu coração. Antes de todas as coisas, Deus. Acima de todas as coisas, Deus. Depois de todas as coisas, Deus continuará sendo Deus. Que o Senhor abençoe profundamente a sua vida. Que a paz de Cristo guarde o seu coração. E que ao terminar esta oração, você leve consigo uma nova maneira de olhar para cada dia. Deus o abençoe. Amém, Senhor.